alguns amigos, eu digo alguns porque são mais que muitos aqueles que podiam aqui acompanhar-te, mas desta vez a distinção vai para estes, que são quem, Claudinha? É verdade, foram escolhidos ao pormenor porque me dizem alguma coisa, não é? Que me dizem muito. A começar aqui pelo Ruca, que no fundo foi das primeiras pessoas com quem eu contactei e é o único produtor português de concertinas, é o único artesão. Uhum. O pai dele, um grande beijinho para o teu pai. Como é que se chama? Joaquim Nogueira. Joaquim Nogueira. Muito bem, seu Joaquim. É o nome da marca portuguesa. Sim, senhor. Uhum. E, portanto, nós já lá fizemos reportagens. Já fizeram a reportagem com ele. Deixo desde já um grande beijinho para ele. É sempre bom poder trazer estes amigos que desde muito novos, eu mal podia defendem com a concertina. A concertina e o acordeão, não é? E já me conheciam desde muito pequenina. Muito bem. E lembro-me de uma coisa que ele disse. Sim, que foi? Um dia, se encontrares alguém na tua vida, nunca deixes a concertina por esse alguém, pronto. Oh, já viste? Foi uma frase que eu guardei. É o primeiro amor, a concertina, e tem que ficar sempre. É do género, olha, gostas de concertina? Por acaso não aprecio muito. Esquece, chão. Adeus. Tem que ser convidado, tal e qual. Aqui. Aí temos o Rochinha. O Rochinha também tem uma história muito engraçada. É dos Marotos, não é? É dos Marotos, faz parte da banda. Veio para Portugal estudar arquitetura, ele estava no Luxemburgo. Eu conheci-o particularmente no Luxemburgo, numa festa que fui fazer com os nossos queridos imigrantes, um beijinho para os nossos imigrantes, e eu não sabia que ele era filho do meu ídolo de concertina, Manuel Rocha, falecido Manuel Rocha, a quem eu peço desde já um forte aplauso, muito obrigado. Um beijinho para a tua família. E cumprimentos para o Luxemburgo. E cumprimentos para os imigrantes, para o Luxemburgo. Aqui temos o Filipe Gaxineiro, que foi também dos meus conselheiros, meus primeiros conselheiros. Tenho como um grande amigo, como um grande conselheiro também. E no fundo é também quem personaliza a maior parte dos meus folhos de concertina. Portanto, também lhe devo uma palavra de gratidão. Claro que sim. Muito obrigado. Obrigada a todos por terem vindo. Muito obrigado. Também por manterem esta tradição tão popular e tão viva no nosso país. Cláudia, vamos voltar.